Cada herói tem grandes batalhas em sua jornada. Hoje você vai conhecer um pouco da história do Nicholas, de apenas 6 anos, e de algumas das vitórias que ele já vem conquistando com a ajuda de outros heróis. Nosso pequeno guerreiro mora em Joinville, mas hoje a nossa história vai começar em Jaraguá do Sul, no quartel do 14º Batalhão de Polícia Militar. Uma missão diferente para aqueles que nos acompanham. Nós vamos levar esse presente para um menino especial que está internado no Hospital São José. Uma missão diferente. Hoje nós não vamos embarcar para descer para uma grande operação, mas sim, talvez, para uma das missões que nos dão satisfação, né? Em que a Polícia Militar, ela aproxima do cidadão para mostrar que ela está presente em todos os momentos. Vamos embarcar e deslocar. Enquanto os policiais deslocam, Nicholas está finalizando a última sessão de radioterapia. Vamos fazer uma continência? Pode. Essa é uma surpresa pra ti, cara. Certo, tu é um campeão aí. Tu cumprimenta todo mundo, faz continência, agradece. Aí trouxemos uma surpresa pra ti. Deixa eu ver. Pra que ia sair hoje aqui do hospital, ó, trouxemos uma viatura pra ti. Ai, que massa! Legal, cara? Como é que tá? Mesmo, obrigado. Pô, que legal. Obrigado. Muito obrigado. Valeu, obrigado, Nicolas. Qual é o teu sonho? Eu quero ser polícia. Legal. Quer dar uma volta de viatura? Eu quero! Vamos! Só me devolve depois. Bom! Nossa, depois sim! Não, ele vai de novo. Já tá na volta. Vamos nessa? Vamos! Vamos nessa! Vamos lá! Vamos! Vamos lá! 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 Fica atrás dele aqui, né? Só dá uma voltinha, né? Dá uma voltinha no pátio. Dá um tchau ali, ó. Dá um tchau ali, ó. Esse ali, ó. E aí, amigo? Aí, ó. Tchau. Olha lá. Essa luta nossa já vem desde dezembro. Foram feitas 3 cirurgias no tratamento do câncer com neoplastia. E agora a gente concluiu esse tratamento com as radioterapias. Ele se mostrou muito bem no tratamento. Ele recebe a alta hoje, né? Para nós é um dia de muita alegria, muita felicidade, né? Ter ao lado o filho com saúde, né? É muito importante. Também a gente deixa essa mensagem para quem estiver passando pela mesma situação, né? Que confie no corpo clínico, confie nos médicos, né? Que eles dão uma boa orientação, né? E o filho para a gente é a coisa mais preciosa que Deus pode nos dar, né? Então, ele estando bem, a família também está bem, né? E quando ele fala que o sonho dele é ser policial porque o pai é policial, o que você sente, cara? Ah, enche de orgulho, né? Porque ele sabe que o pai sai de casa todos os dias para ajudar as pessoas, né? E aí ele vê isso como um bom exemplo, né? E parte dele, né? Também querer o bem para o próximo, né? E ele falar isso dele mesmo, dentro dele, né? Enche de orgulho, né? Ó. Te amo, filho. O Nicholas pra gente foi um exemplo. Ele desde sempre
foi sempre muito alegre. É, ele trazia alegria, trouxe alegria para nós durante os dias de tratamento. É, muitos pacientes até mais velhos conseguiram ter mais alegria nesse momento tão, tão delicado através da vida dele. Então, através dos gestos dele, da forma dele de encarar isso como um super-herói. Então, ele sempre trazia a ideia do super-herói, algumas vezes veio fardado, prestava continência pra gente de uma forma assim, muito respeitosa e muito inocente. Assim. E é isso que cativou e fez a gente amar ele e desejar o melhor pra ele. É isso. Que Deus abençoe ele com muita saúde e a gente espera ver ele cada dia melhor. Foi uma demonstração de força, né? E um exemplo pra gente, né? Que ele conseguiu superar, né, todas essas cirurgias, todo o procedimento de radioterapia e agora que tá firme. Então isso é um exemplo pra todo mundo. O amor de uma criança, a inocência de uma criança, ela traduz ali, eu acho que as coisas boas que existem ainda no nosso meio social, né? Então esse carinho para nós é muito importante. O mundo tem vários heróis. Alguns deles vestem farda, outros jalecos brancos. Alguns são chamados de pai, mãe. E todos se dão as mãos quando pequenos heróis precisam de ajuda. Que nosso herói Nicolas tenha uma vida repleta de saúde e alegria. E realize o sonho de ser igual ao pai. Um policial militar. Somos 14º Batalhão, protegendo o presente com um olhar no futuro.